Você sabe quem eu sou, vagabundo? Falando nisso, nossa roça ainda não deu nada, amor. Vai dar. Ai, vou colocar com a maçã. Pronto. O que que deu? Eu não sei o que eu fiz. Ah, não, esse ali não é. Esse ali é o... A lareira. Não, esse ali é a fornalha. Que tem carvão. Eu tô transformando a minha madeira em coisa? É, eu tô transformando a tua madeira em carvão. Pra poder fazer tocha pra iluminar aqui dentro de casa. Nossa, que barulhão eu escutei aqui. Pois é, tomando maçã. Sai da minha frente. Calma. Deixa eu botar. Sim, ali não. Coloquei a maçã aqui. Ali, tá, amor? Se tu quiser comer. Aqui. E eu vou botar aqui em casa também. Aqui. Botar uma desse lado. Uma aqui no meio. E aqui. E eu vou lá voltar pra minha mina. Eu sou um mineiro. Só que não. Amor, tu vai lá se aventurar, ver se acha uma vaca? Ou por que que eu vou junto contigo? Não, eu já tô indo, amor. Eu só quero ver se eu consigo fazer um... Eu quero pegar madeira. Mas se tu achar, tu não mata, tá? Daí eu faço o que com ela? Tu me chama, daí eu tenho que... Ah, não, a gente tem que ter trigo primeiro pra chamar uma vaca aqui perto. Eu escutei um esqueleto queimando, pegando fogo. Parecia que não tinha esqueleto. Amor, essa porta tu fez num lugar muito ruim. Tá, tu quer que eu faça ela mais pro meio ou não? Não, querido, que... Se tu fizesse um lugar onde que eu pudesse entrar nela e, tipo assim, não quase caísse, entendeu? Tá ligado? Seria legal isso também. Pera, deixa eu fazer um negócio aqui. Então. O que eu quero aqui? Será que tem tábua aqui? Deve ter tábua. Esse aqui. Meu, quantas sementes que tem aqui? Aqui só 5. É, é o suficiente. Não era o suficiente. Que bom, amor. Tem bastante coisa aqui. Aqui tem perto. Transformar esse aqui em carvão. Esse aqui a gente vai fazer uma dessas. Eu quero fazer uma chapa também para eu poder usar. Só que eu não tenho isso. Vou fazer corte de madeira melhor. Machado. Aí, opa. Ferramentas básicas de Minecraft sempre tem que ter, né? Pois é, eu já fiz as minhas. Fez as tuas? Aham. Eu fiz a fazinha, a enxada. O que mais que eu fiz? É, a fazinha, a enxada, aquele outro que eu me ensinou. Uma varandinha. Não, a espada foi tu que me deu, né? A espada foi eu que te dei. Até a espada eu fiz. Botar aqui e aqui. Legal, pronto. Nossa, eu coloquei... Agora tem uma. A porta melhor agora. Essa mina aqui eu acho que não vai ter nada ali embaixo. Aqui a gente precisava arranjar comida, porque senão tá difícil o negócio aqui. Viver da terra tá difícil ultimamente. Amor, o que a gente falou? Eu coloquei maçã lá dentro de uma coisa. É, tá, depois eu pego, deixa lá. Não sei, só se tu quiser, sabe? Tá, não, tá bom, obrigado. Ah, tem 16 sementes, eu tenho que plantar isso aqui. Isso aqui eu vou deixar aqui. Vou fazer uma picareta de pedra pra mim. Pra ver se eu consigo agilizar o processo lá.
difícil. Se a gente tivesse falando de osso, se a gente tivesse matado um esqueleto, já seria mais rápido, então. Tu dá de colocar tipo nas plantas, daí elas crescem mais rápido. Legal? Isso é tipo um esterco? Como se fosse. Com uma tocha na cabeça. Por quê? Nada a ver, né? Nada. Nem um pouco. Eu tô toda de verde, tô parecida com ele. É, isso é verdade. Na verdade, parece mais o Robin Hood. Não. Peter Pan. Peraí, aqui tá escuro. Luz? É. Jogo. Tem que convidar o Antares pra fazer contigo, amor. Sim, eu vou chamar ele agora aqui. Aê, eu sabia que tinha alguma coisa aqui. E deve ter esqueleto. Oh, achei ferro! É. Ai, esqueleto! Morra! Espadada na cabeça. Aê! Ah, que grandes coisas. Olha só o tamanho. Só pra ter um ferro mesmo. Só um ferro ainda, cara. Só um ferro. Meu, que miserável, cara. Eu tive que matar um esqueleto pra ganhar um ferro, cara. Amor, você tá vendo que eu estou matando... Estou arrancando coisa com semente? Sério? Não pode. Aê, a gente tem um trigo bom aqui. Eu vou pegar. Peguei. Eu tenho 10 desse. Tenho 3 sementes. Deixa eu plantar aqui. Aí, acabou. Vou pra casa agora. Se eu souber onde é que eu estou. Vamos ver. Isso aqui eu posso fazer 3 farinhas de osso. Vamos ver se eu consigo aumentar nossa produção pra fazer mais comida pra nós. Aí. Legal. Ah, legal. Fiz merda aqui já. Você... Aqui. E aqui. Aí. Aqui. Vou colocar lá. Na verdade, vou colocar aqui. Eu tenho 4 trigos agora, né? Eu ia dar de fazer um pão. Eu vou guardar o pão. Eu tinha visto um laguinho aqui mais pra cá. Posso também plantar lá trigo? Ah, faz em aqui, volta, ó. Dessa lagoa aí. Mas aqui, amor, também tem, né? Atrás de casa? Não, eu vou comer isso aqui já. Ah. Eu fiz no meio de duas. Aí. Eu vou procurar alguma vaca pra mim comer, posso? Amor, eu fiz esse buraco ali, não pode ser aqui. Não, é com o outro botão assim, ó. É, eu sei, eu fiz errado. Então, onde é que será que pode ter uma vaca aqui? Deixa eu ver se tem aquela vaca. Na verdade, eu não posso correr porque senão eu vou gastar energia demais. Aqui temos mais água. E nenhum ser quadrúpede. Eu acho que eu sei como vai ser o título desse vídeo. Craft em busca do quadrúpede marrom. Em busca do quadrúpede marrom. É, porque eu tô em busca de carne. Aqui tem uma caverna, meu, e eu procurando tão longe. É, e eu tenho lava. Meu, cara, essa caverna vai ser massa, gente. Dá uma olhada. Tem zumbi. Essa lava aqui eu acho que eu vou fechar. Será que eu tenho... Não, mas eu tenho carvão. É, mas eu não tenho stick. Deixa quieto. Tô com medo que esses zumbi vem aqui. Aqui... Meu, que barulho chato, zumbi. Fecha a boca. Seu morto, desgraçado. Eu
colocar isso aqui. Pronto. Se eu tenho menos perigo de morrer. Morto, anoitecendo. Vamos pra lá. Vamos. Eu já tô em casa. Já? Nossa. Não, já. Deixa eu botar tempo. Uma tocha aqui pra saber o que aqui tem. Vê se aqui também. Ai, tô com frio, amor. Aumenta a temperatura que tem condição. Já tá dormindo? Já. Ah, não me esperou, minha vida. Ah, tá se fazendo aqui a horta, que legal, amor. Uhum. Eu trabalho, tá? Tá bom. Eu vou procurar semente. Quer se despedir do pessoal, hein? Tem semente de você, amor. O que você vai fazer isso? Nada, deixa quieto. Então, pessoal, esse vídeo vai ficar... Deixa eu vir aqui do seu lado. Você vai ficar na cama aqui. Opa, ah, agora tu mudou de roupa, viu? É. Ah, eu sou um bárbaro e namoro com a o irmã Robin do Peter Pan. Não, o Robin Hood. Não, eu não sou. A irmã do... O Peter Pan parece. É, então a irmã do Peter Pan. Não, o Peter Pan parece. Então, pessoal, vou ficar aqui sentado na cama e me despedir de vocês. Até o próximo episódio. Espero que tenha gostado. Se gostaram, dê um joinha. Se não gostaram, dê um unlike, um não joinha. Não, amor. Se vocês gostarem, vocês dão um joinha. Se vocês não gostarem, vocês dão um like. Tá ligado? Ah, tá. Certo. E se vocês não gostaram e não querem mais que eu faça porra nenhuma, ou se vocês gostaram, adicione o favorito também. Tá bom? Então, pessoal, até o próximo episódio. E... comentem, daí a gente não vai mais fazer vídeos. É, daí comentem. Mentira, a gente vai continuar fazendo. Só que não, amor. Não, vou continuar fazendo. Então, até mais, pessoal. Como assim? Você já vai? Fica, não vai ter bolo. Mas tem um monte de atrações que eu preparei pra você. Se inscreve no canal, pode ser nesse link desse vídeo aqui. Vai ter dois vídeos aí em cima que você pode curtir também. Se gostou da série, se quer acompanhar, inscreva-se no canal também. Se você gostou do vídeo, deixe um joinha ali pro link que ajuda bastante e adicione os seus favoritos. Beleza? Valeu!